Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Pode mandar tirar o óculos? Tira de óculos. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou lhe dar. Então, tira isso aí, pô. Não vou lhe dar ajuda na mão pra vocês. Não, ninguém vai te deixar isso com o corpo. Deixa eu ver se eu gostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o. Pronto. Tira. Bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Valvindo da Silva. Qual a cela? B7.